Senhoras e senhores, boa noite. É com muita satisfação que a Câmara Municipal de Blumenau inicia a sessão solene em homenagem aos 50 anos de Ministério da Igreja Cristã Maranata no Brasil. Essa sessão foi solicitada pelo vereador Marcos da Rosa, por meio do requerimento de número 594 de 2018, foi aprovada por todos os demais membros desta Casa Legislativa. Queremos informar que essa sessão está sendo transmitida ao vivo e será reprisada no próximo domingo, dia 27 de maio, às 23 horas, nos canais 14 da NET e 19 da BTV. Pode ser acompanhada também em desktops, notebooks, dispositivos móveis com sistemas Android e iOS. Deixaremos também a íntegra dessa sessão disponível no site da Câmara Municipal, www.camarablu.sc.gov.br. Para dar início a essa solenidade, vamos anunciar a composição da mesa dos trabalhos e convidamos o excelentíssimo senhor presidente dessa Casa Legislativa, vereador Marcos da Rosa. Sim, senhor. O presidente Marcos irá recepcionar os nossos convidados, os quais serão, nesse momento, convidados a fazer parte da mesa dos trabalhos. Pastor Fádios Magníficos Araújo Alvim, da Igreja Cristã Maranata de Rodeio. Pastor Jânio Xavier Pereira, coordenador na Igreja Cristã Maranata da região do Vale do Itajaí. Pastor Rogério Correia, de Itapema. Diácono Alexandro Alves Pinheiro Santos, de Blumenau. Pastor Jaci, da Igreja de Timbó. Pastor Jackson Alexandre Elísio, da Igreja de Blumenau. E agradecemos também a presença do senhor Felipe de Alcântara, que é regente do coral e da orquestra de Tijucas. A todos os demais que não foram pessoalmente nominados, agradecemos a presença de todos por estarem aqui prestigiando esta solenidade. Composta a mesa dos trabalhos, convidamos a todos os presentes para que de pé acompanhem a execução do hino nacional brasileiro pelos músicos da Igreja Cristã Maranata.
Queiram todos ficar sentados e convidaremos nesse momento o pastor Jackson para fazer a leitura bíblica que dá abertura a essa solenidade. Pastor, por favor, fica. Queremos cumprimentar a toda a mesa, em especial o presidente Marcos da Rosa, pastores que aqui estão, todos que estão presentes, também todos que estão nos ouvindo. Nós queremos saudar a todos também com a paz do Senhor Jesus. Nós vamos ler um texto da Bíblia, Salmo 36, versículo 9. Salmo 36, versículo 9, que diz assim: porque em ti está o manancial da vida, na tua luz veremos a luz. Amém. Queremos agradecer mais uma vez, em nome do Poder Legislativo, a presença de todos nessa noite de homenagem aos 50 anos de Ministério da Igreja Cristã Maranata no Brasil. E lembrar que o vereador, presidente dessa casa, Marcos da Rosa, é o proponente dessa solenidade. E por isso convidamos o senhor, vereador Marcos da Rosa, nesse momento, para prestar a sua homenagem pelo tempo de até 10 minutos. Muito boa noite a todos. É um prazer e uma grande honra poder hoje aqui cumprimentar a todos vocês, pastor Jânio, em seu nome, todos os demais pastores, as pessoas aqui presentes e também a todos que nos assistem com a paz do Senhor Jesus. Amém. Eu estava refletindo, pastor Jânio, sobre a alegria deste momento e sobre a motivação de propor esta solenidade. No primeiro contato que eu tive com a Igreja Maranata, eu, que já conheço um pouquinho da palavra de Deus, portanto, sei também o que significa o nome Maranata, e observando, nas vezes que eu visitei a igreja, que eu tive o privilégio de visitar a igreja, de perceber que a pregação da palavra de Deus é genuína e, de acordo com o nome da igreja, todo o trabalho que é desenvolvido pela mesma é voltado exatamente para falar para as pessoas da urgência de nos conscientizarmos que nós temos que viver aqui hoje pensando no hoje com Jesus e no encontro que nós teremos com Ele, e é iminente. A gente não sabe se vai ser agora, se vai ser amanhã, mas o fato é que nós temos que estar preparados para nos encontrarmos com o Senhor Jesus Cristo. E eu diria que é isso que está faltando na nossa humanidade. É aquela consciência de que nós estamos aqui agora, mas que nós temos que ter em nosso coração a certeza. Não é apenas imaginar, ter a certeza de que a palavra de Deus é viva, ela é verdadeira
e que o nome Maranata significa o Senhor vem. E não é uma suposição, ele vem realmente. E nos 50 anos da Igreja Cristã Maranata no Brasil, nós aqui de Blumenau, uma das principais cidades do estado de Santa Catarina, não poderia deixar passar em branco. E por isso, com muita humildade, mas com muita honra também, eu pude, como presidente dessa casa, propor essa solenidade. E vai ficar nos anais da história aqui de Blumenau, que a Igreja Maranata, ao completar 50 anos de proclamação do Evangelho, de anúncio das boas novas do Senhor Jesus Cristo, a Câmara Municipal, a cidade de Blumenau, homenageou esta igreja. Diretamente a todos vocês que estão aqui, indiretamente a muitas pessoas espalhadas por todo o país, pessoas que já foram alcançadas pelo poder do Evangelho, pessoas que tiveram suas vidas transformadas, famílias transformadas, cheias do Espírito Santo de Deus, pessoas tiradas, muitas vezes, daquelas situações que todos nós, que conhecemos um pouquinho da história da igreja, sabemos o quanto as pessoas, às vezes, abandonadas por tudo e por todas, mas encontraram, aleluia, na pregação da palavra de Deus, na inspiração do Espírito Santo, a luz, o caminho para colocarem suas vidas em ordem e com a esperança de terem suas vidas transformadas aqui na terra, no hoje, mas também a esperança viva de que um dia estarão eternamente com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Portanto, o meu coração pulsa de alegria e eu sinto uma unção que vocês todos sabem que unção é essa, por saber que Ele está presente aqui neste lugar. Porque nós não estamos reunidos em torno de outro nome, senão no nome daquele que é sobre todo nome, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O meu coração pulsa de palavras boas e agradáveis, mas eu vou terminar por aqui, para deixar espaço para os meus nobres amigos, seletos pastores que aqui estão, poderem falar desse evangelho maravilhoso, desta igreja extraordinária, que é a igreja fundada pelo nosso Senhor Jesus Cristo. A igreja do nosso Senhor Jesus Cristo. É ela que se reúne nesta noite para proclamar o nome do nosso Senhor. Muito obrigado. E eu quero que, para terminar, o nosso cerimonialista disse aqui que a sessão está passando ao vivo, vai ser reprisada no domingo, vai estar disponível aqui no site da Câmara Municipal, que todos vocês possam mandar, divulgar por todo o país que Blumenau reconheceu a importância da Igreja Cristã Maranata, porque muitas vidas têm sido transformadas por ela neste lugar. Muito obrigado. Nesse momento, convidamos o pastor Fádios Magnífico Saraújo Alvim para fazer o uso da palavra nessa tribuna pelo tempo de até 20 minutos. Inicialmente, gostaria de agradecer e cumprimentar aos ilustres que compõem a mesa, presidente desta Casa Legislativa, o vereador Marcos da Rosa, proponente desta homenagem, na qual sentimos, falando em nome aqui da igreja, muito honrados, e aos demais companheiros, pastores, que compõem aqui a mesa, bem como a todos presentes aqui nesta noite, nessa solenidade, telespectadores da TV Legislativa e Web, e a todos os irmãos em Cristo. Saudamos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Amém. Coube a mim aqui, nesta sessão solene, fazer um breve relato do histórico da Igreja Cristã Maranata. Momento glorioso que neste ano completam seus 50 anos. O surgimento da Igreja Cristã Maranata, ele se deu como resultado de um momento singular e profético. Tendo a Bíblia como única regra de fé e prática.
Em 3 de janeiro de 1968, foi feita a ata de organização da primeira igreja na cidade de Vila Velha, no estado do Espírito Santo. Os seus primeiros membros não tiveram interesse de criar uma nova denominação religiosa. Tampouco surgiram como uma reação ou rebelião familiar contra os segmentos doutrinários de qualquer igreja. Aqueles irmãos pioneiros entenderam que o ministério deveria ser entregue a homens que atendessem a aspectos fundamentais descritos na palavra de Deus, principalmente pautadas no Novo Testamento, tais como um bom testemunho, a vida espiritual pontuada na palavra de Deus, além de um entendimento aberto para compreender os valores espirituais que regem o projeto de salvação do Eterno Redentor. Diante da responsabilidade de uma mensagem tão urgente para o momento, os pastores da Igreja Cristã Maranata, desde o seu início, tiveram por opção exercer o ministério leigo. E aqui, presidente, gostaria de abrir um parênteses, né, os demais, que não somente os pastores, mas todos, irmãos em Cristo, que se dedicam a esta obra, desde o seu limiar, exercem um trabalho voluntário, de gratidão e de louvor ao nome do nosso Deus. E a voluntariedade desse ministério, sem remuneração, foi uma opção de fé e gratidão a Deus. Os nossos pastores não têm salários. Isto como uma opção pessoal, e não como um erro doutrinário ou qualquer discriminação a quem vive do ministério. Pelo fato do pastor dispensar esta remuneração, não temos também em nossos cultos a prática do levantamento de ofertas, evitando assim um possível constrangimento, principalmente àqueles que nos visitam. O primeiro presidente da Igreja Cristã Maranata foi o pastor Manuel dos Passos Barros, engenheiro, professor universitário, e que atuou como diretor do Departamento de Estradas e Rodagens do Estado do Espírito Santo. Com o passamento do pastor Barros, em 1986, professor Eduardo Hemming Dodge assumiu a presidência do presbitério, onde permaneceu até julho de 2007, quando veio então a falecer. Pastor Dodge cursou teologia nos Estados Unidos da América, no Instituto Moody, recebendo por aprovação o título de doutor em teologia e divindade pelo Seminário Presbiteriano de Campinas. Com o passamento do pastor Dodge, assumiu a presidência da Igreja Cristã Maranata pastor Gedeuti Victalino Teixeira Gueiros, professor aposentado da Universidade Federal do Estado do Espírito Santo, pós-graduado em didática do ensino superior, também odontólogo aposentado na Marinha de Guerra do Brasil, oficial da Reserva R2, e que é o atual presidente da igreja. Poderíamos citar ainda inúmeros outros tantos nomes de pessoas que fizeram e fazem a história desta igreja, como servos fiéis e honrados pelo seu testemunho, mas que são lembrados e abençoados pelo nosso Salvador Jesus Cristo. Dispensa aqui, né, mas a
A coisa mais gloriosa é podermos aqui falar dos feitos de Deus em nosso meio, pois os relatos nos remetem sempre a que toda honra, todo louvor e toda glória é dada ao nosso Deus. Glória a Jesus. Destacamos que o pastor Barros iniciou o chamado Instituto Bíblico da Igreja Cristã Maranata, que funciona até os nossos dias atuais com um método de educação continuada, onde todos os obreiros, principalmente os pastores, recebem ensinos e instruções com o objetivo de capacitá-los para o trabalho na obra do Senhor. Temos atualmente em todo o Brasil 62 maanaíns, locais estes onde a doutrina e o estudo da palavra de Deus são ali divulgados. Como também funcionam nesses manaíns laboratórios de práticas ambientais sustentáveis, tais como energia solar, reutilização da água, plantio de espécies nativas e o reflorestamento, demonstrando assim uma preocupação da Igreja com o aspecto social no contexto em que vivemos. Para a Igreja Cristã Maranata, a educação, ela se manifesta em especial nos cuidados com a família, com o idoso, mas principalmente com as nossas crianças. Razão pela qual temos no Manaim um momento especial, denominado Unidos em Família, em meio ao ensino da palavra de Deus, há também ali momentos especiais em que a família ali reunida, o pai, a mãe, juntamente com os filhos, podem ali, juntos, receberem o ensino da palavra, glorificando também o nome do Senhor Jesus. Nesses encontros, as crianças e adolescentes recebem orientações especiais, como de primeiros socorros, educação ambiental, além de diversas oficinas que são praticadas ali para os jovens. Quanto ao louvor, temos um departamento denominado Projeto Aprendiz, que visa formar e capacitar os nossos instrumentistas com aulas de diversos instrumentos musicais, além das aulas de técnica vocal e sonorização. No decorrer deste tempo da Igreja, já foram capacitados mais de 10 mil alunos, louvado seja o nome do Senhor, que estão hoje em nossas igrejas, espalhadas por todo o Brasil, glorificando e entoando louvores ao nosso Deus. Temos também a Escola Bíblica Dominical, que é uma marca da Igreja Cristã Maranata, onde temos uma transmissão via satélite, que tem como objetivo trazer o nivelamento doutrinário em um moderno método de ensino, promovido com perguntas e respostas, onde todos os membros têm uma participação efetiva. Além do aspecto espiritual, a Igreja tem estado empenhada na assistência de seus membros e da população carente de um modo geral. Através da Fundação Manuel dos Passos Barros, são oferecidos cursos profissionalizantes diversos. Poderia citar aqui um que vem à memória, por exemplo, de Libras, né, sinais de Libras ali que é desenvolvido, como também a distribuição de medicamentos, e o que não poderia deixar aqui de enfatizar, o tratamento pioneiro do câncer de pele através da técnica de fotodinâmica, que já atendeu a milhares de pessoas. A Igreja Cristã Maranata
utiliza de um sistema de comunicação composto por diversos meios, que juntos proporcionam abrangência e velocidade na divulgação do Evangelho Eterno. Destacamos aqui a transmissão via satélite, onde os nossos cultos diários podem ser transmitidos, como também a Escola Bíblica Dominical, já aqui mencionada, e principalmente os nossos seminários, que utilizam desta transmissão com alcance de mais de 5 mil pontos de recepção no Brasil, além de alcançar 174 países com a recepção desse sinal com os mesmos ensinos. Louvado seja o nome do Senhor. Temos também a rádio e TV Web Manaim, que é a maior em audiência no seu segmento no Brasil, além do acesso e abrangência desta audiência nos demais países aqui também citados. Temos adquirido recentemente uma rádio FM na cidade de Dionísio, Minas Gerais, que atende cerca de 200 municípios do Vale do Aço e da Zona da Mata Mineira. Relatamos aqui também a Missão Amazônia, onde a Igreja Cristã Maranata realiza viagens missionárias para evangelizar as populações ribeirinhas da Amazônia Oriental e promover também diversas ações sociais em cidades onde estão o menor IDH do Brasil. Cultos são ali realizados, além de atendimentos diversos que são prestados nas áreas de saúde, atendendo a essa população carente. Assim como a igreja primitiva, é importante mencionar que temos vivido essa mesma experiência, de que temos tudo em comum. Louvado seja o nome do Senhor. Uma unidade doutrinária, e não apenas isso, mas que também buscamos, através de uma administração centralizada, atender a todas as regiões do Brasil, independente do seu poder econômico. Padronizamos, com isso, a construção dos nossos templos, objetivando um menor custo final. Esta uniformização permite que todas as regiões do Brasil sejam atendidas de igual maneira, independente da sua condição socioeconômica. Há 37 anos estamos estabelecidos no estado de Santa Catarina, com um número aproximado de 80 igrejas e um número estimado de 4.500 membros. Louvado seja o nome do Senhor. Vivemos uma unidade doutrinária que será comprovada não somente em Santa Catarina ou no Brasil, mas também no exterior, pois estamos dando um brado de vitória com uma celebração espiritual que se dará com a realização de uma ceia em comemoração ao jubileu da Igreja Cristã Maranata, no próximo dia 10 de junho de 2018, às 11 horas, com a transmissão via satélite para todas as igrejas do Brasil e do exterior, com tradução simultânea para vários idiomas e transmissão, inclusive, para a Ásia e em Israel, onde temos igrejas. Destacamos aqui, para finalizar, que a Igreja Cristã Maranata, ela não é uma seita, nem tampouco um rótulo denominacional. Mas para nós, o nome Maranata é um patrimônio espiritual. É o grito de alerta ao mundo para este momento da igreja. Essa expressão identifica, portanto, uma convocação do Espírito Santo
para a proclamação de um momento profético singular. Trata-se, portanto, de um tempo especial da Igreja, que culminará com o seu arrebatamento. Maranata é uma palavra em aramaico, usada pelo apóstolo Paulo para falar sobre a grande esperança e mensagem da Igreja primitiva e o significado, o Rei vem, ou seja, Jesus voltará. Louvado seja o nome do Senhor. Estamos assim incumbidos pela responsabilidade de anunciar ao mundo que Jesus está às portas. Maranata, o Senhor Jesus vem. Apocalipse 22, 17. E o Espírito e a esposa dizem, vem. E quem tem sede, diga, vem. E quem quiser, tome de graça da água da vida. Que Deus nos abençoe. Louvado seja o nome do Senhor. Maravilha. Glória a Jesus. Solicitamos à TV Legislativa que nos faça a gentileza de transmitir o vídeo institucional da Igreja Cristã Maranata. A Igreja Cristã Maranata emergiu no seio da comunidade evangélica como resultado de um acontecimento previsto para o tempo presente no livro do profeta Joel, capítulo 2, verso 28, que diz: E há de ser que nos últimos dias derramarei o meu espírito sobre toda a carne. Os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão. Os vossos velhos terão sonhos. Os vossos mancebos terão visões. O fundador e o fundamento se identificam na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Não há, portanto, ênfase a outro nome ou nomes, já que a existência desta igreja é parte do plano profético de Deus para os nossos dias. Todavia, a Igreja Cristã Maranata, como instituição religiosa, nasceu em janeiro de 1968, no bairro da Toca, no município de Vila Velha, estado do Espírito Santo, com o objetivo de adorar a Deus e pregar o Evangelho conforme as Escrituras do Velho e do Novo Testamento, como única regra de fé e prática, bem como conscientizar a formação espiritual e social do homem. E nesse contexto, com o objetivo de levar com rapidez e eficiência a mensagem da Palavra de Deus e as doutrinas que norteiam a vida do crente, duas importantes ferramentas de comunicação foram implantadas: o sistema de comunicação via satélite e a rádio e TV web Manaim. O sistema de transmissão via satélite é composto de duas unidades de transmissão, sendo uma na cidade de Vila Velha, no anfiteatro de Jaburuna, de onde é feito o controle de transmissão e onde ficam os estúdios de gravação, e outro no Manaim de Marechal Floriano. A Rádio Manaim, que ocupa o primeiro lugar em audiência de web rádios no Brasil, transmite aos seus ouvintes em 170 países do planeta, 24 horas por dia, as mensagens da Palavra de Deus, os louvores de adoração, cultos, momentos de oração e até campanhas educativas de interesse social. A TV Web Manaim, que compõe o sistema de comunicação, transmite via internet, além de conteúdos próprios, cultos e ensinos transmitidos via satélite, com legenda em 5 idiomas, o que amplia o alcance da mensagem, que chega com rapidez e clareza nos 4 cantos da Terra.
no Manaim de Marechal Floriano, onde está a outra base de transmissão via satélite e onde, quinzenalmente, são realizados seminários que são transmitidos para todo o Brasil, com a participação a cada evento de cerca de 4 mil pessoas, encontramos um lugar onde a atenção especial da Igreja Maranata com o ensino das doutrinas bíblicas se soma à sua responsabilidade social e ambiental. Uma das ações que demonstram esse cuidado é a implantação, no ano de 2016, da ETAR, Estação de Tratamento de Água de Reuso, que compõe o sistema de tratamento de efluentes e que devolve ao Manaim, para uso em limpeza, irrigação e em vasos sanitários, até 1 milhão de litros de efluente transformado em água para reuso, para suportar a severa crise hídrica. O plantio de 10 mil mudas de árvores nativas da Mata Atlântica, com o propósito de reflorestamento do Manaim, é outra ação que comprova a responsabilidade ambiental da Igreja Cristã Maranata. A Igreja Cristã Maranata está presente em países de todos os continentes do planeta, nas três Américas, Europa, Continente Africano, Oriente Médio, Ásia e Oceania, pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e a mensagem da breve volta do Senhor Jesus. No campo social, projetos de assistência e evangelização, como o que está sendo realizado na Amazônia Oriental, onde populações ribeirinhas carentes do rio Amazonas recebem assistência médica, odontológica, socioeducativa e, sobretudo, espiritual, demonstram todo o cuidado da instituição com o ser humano. A Igreja Cristã Maranata prega e vive os ensinamentos bíblicos que orientam o crente em Jesus no seu posicionamento com o próximo e com Deus. Maranata, o Senhor Jesus vem! Temos o pastor Fádios e convidamos o grupo de louvor da Igreja Maranata para a apresentação de um canto de louvor ao Senhor.
Nesse momento, convidamos o pastor Jânio Xavier Pereira para fazer o uso da palavra. Pastor. Quero cumprimentar o presidente da Câmara Municipal, o vereador Marcos da Rosa, que também é nosso amigo, companheiro de fé. Os companheiros aqui, pastores, irmãos da Igreja Cristã Maranata e demais que estão presentes aqui, e também aqueles que nos acompanham pela TV. Nós queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Eu gostaria primeiro de agradecer a todos que contribuíram de alguma maneira para que esse evento, essa comemoração importante para nós, de grande relevância para os membros da Igreja Cristã Maranata. A igreja, ela tem os seus momentos, né, de grandes vitórias. Nós caminhamos de vitórias, mas todos nós sabemos que nós também temos grandes lutas, grandes batalhas travadas, e é nesse momento é que o nome do Senhor ele é glorificado. Amém. E nós estamos aqui para glorificar o Senhor e agradecer àqueles que de alguma maneira contribuíram para que nós pudéssemos estar aqui nessa importante homenagem dos 50 anos da Igreja Cristã Maranata. Eu estava um pouco preocupado, porque eu pensei comigo, aqui não é muito o nosso ambiente, tribuna é diferente de púlpito. Mas quando eu vi aqui o companheiro Marcos da Rosa, tão espiritualmente falando aqui, né, de alguma maneira solto, eu confesso que eu fiquei mais à vontade, eu estou me sentindo mais em casa. 50 anos da Igreja Cristã Maranata, nós estamos comemorando, e desses 50 anos, eu tive o privilégio de participar com 37. Ao mesmo tempo que isso é uma alegria, é uma preocupação, né? Nós estamos ficando velhos. Eu conheci a Igreja Cristã Maranata através de um jovem. Eu também era jovem, de aproximadamente 20, 21 anos, e tinha um desejo muito grande de servir a Deus. Um desejo de conhecê-lo melhor. E quando eu conheci esse jovem posicionado, espiritual, definido na presença de Deus, o testemunho dele falou mais do que palavras. Eu olhava para ele e dizia, eu quero isso para a minha vida. E eu perguntei onde era a igreja dele. A igreja dele era uma igreja pequenininha, muito simples, formada por irmãos simples. E eu participei daquele culto ali, e Deus falou comigo de uma maneira maravilhosa. E a mensagem que eu ouvi pela primeira vez nessa obra foi Ezequiel 22:30. Busquei um homem que estivesse tapando o muro, que estivesse na brecha perante mim, mas a ninguém achei. É uma palavra que mexeu muito comigo. Ela definiu a minha vida e eu saí dali entendendo uma coisa, que eu tinha que ter uma vida espiritual vigilante. Eu tinha que guardar aquilo que o Senhor havia me dado, que era esta tão grande salvação. A primeira coisa que eu aprendi nessa obra, meus queridos, foi a obedecer. A primeira coisa que o membro da igreja aprende é a respeito da obediência. E eu aprendi isso através de um estudo nosso,
que nós falamos dele até hoje é assunto de seminários a respeito de duas obras, uma que agrada a Deus e outra que não agrada. Uma obra de obediência e uma obra de desobediência. É a obra representada através de Davi e através de Saul. Tanto Saul quanto Davi foram chamados por Deus. Todos tiveram a oportunidade de servir e desfrutar do melhor de Deus. Saul foi escolhido, foi chamado, mas na hora de fazer a vontade, ele fazia era a dele. A vontade de Deus ficava em segundo plano até que Deus o rejeitou. Mas quando Deus rejeita Saul, ele diz para Samuel: eu tenho provido de um rei. Vai à casa de Jessé e lá eu vou te mostrar que eu tenho ungido ali para ser levantado. Samuel olhou para a aparência e o Senhor foi dizendo: olha, não é esse, não é esse, não é esse. Passaram-se todos. Até que Samuel virou para Jessé e disse assim: acabaram seus filhos? Eu achei que cada um aqui fosse mais preparado que o outro, mas o Senhor rejeitou a todos. E ele disse assim: tem um, está no campo, cuidando de ovelha, cuidando de rebanho. É o menor, é o mais novo. Então manda chamá-lo. Quando entrou aquele menino, ruivo, gentil, o Senhor disse assim: é esse que eu tenho escolhido. Eu não olho como olha o homem, eu não olho para a aparência, mas eu olho para o coração. O Senhor, quando fala de Davi, ele diz assim: achei a Davi, meu servo, homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. Meus irmãos, então, Davi é um tipo da obra de obediência. Nós somos chamados para obedecer, porque o pecado que afastou o homem de Deus é exatamente a desobediência. E nós só podemos retornar aos caminhos do Senhor, nós só podemos agradar a Deus através, então, da obediência. Davi orava, Davi consultava, Davi queria sempre saber a vontade do Senhor para a vida dele. Enquanto Saul, ele fazia mesmo, era a sua vontade. Aprendemos nessa obra também alguns valores doutrinários que nós queremos aqui compartilhar de alguns tópicos, né? Doutrinários da Igreja Cristã Maranata. Uma coisa que nós aprendemos, que nós estávamos numa obra de revelação a respeito da razão e revelação. A Bíblia diz que a letra mata, mas o Espírito, ele dá vida. A letra mata por quê? Porque a letra não tem vida. Eu posso, todo mundo pode ter a Bíblia, pode ler e pode conhecer até melhor do que eu. Mas se não tiver o Espírito que vivifica, ela de nada aproveita. A letra mata, né? É a letra sem vida. E uma das coisas que o Senhor tem nos ensinado é a valorizar a palavra que vai além da letra. É o que nós chamamos de palavra revelada. É a palavra que, com a ação do Espírito Santo, ele te leva além da razão, além da letra, né? E isso é muito importante. Certa vez, um pastor falando a respeito desse assunto, palavra revelada, alguém questionou e disse assim: mas a Bíblia está toda revelada? Não há o porquê a palavra está revelada. Então o pastor fez uma pergunta: se a Bíblia está toda revelada, eu vou te fazer uma pergunta. Por que é que Jesus curou 3 cegos? E os 3 cegos ele curou de forma diferente. Cada um cego ele curou de maneira diferente. Ele poderia ter curado os 3 da mesma maneira. Você sabe por quê?
Ele disse assim: eu não sei. Pois é aí que entra a revelação da palavra. Aquilo que a letra não mostra, o Espírito Santo, ele revela. Louvado seja o nome do Senhor. Aprendemos também a respeito de uma doutrina bíblica que é maravilhosa. Igreja como corpo de Cristo, onde todos os membros, a palavra de Deus diz que até os menores, eles são importantes. Alguns membros são mais destacados, né? Uma boca, o olho, o ouvido, mas tem aqueles membros internos, que são importantíssimos, que não aparecem. Por exemplo, o coração, os órgãos internos. A igreja, ela é formada assim. É aquele que ora, é aquele que jejua, é aquele que se preocupa, é aquele que ora pelo ministério, é aquele que ora pela igreja, quando a igreja vai mal, ele não sai falando, mas ele vai orar e Deus abençoa, né? Porque nós somos muitos membros ligados um ao outro. E o que dá vida a esse corpo? O que dá vida ao membro? É o sangue. Sangue é vida. A igreja, corpo de Cristo, Jesus é o cabeça desse corpo, e há um elemento fundamental que dá vida a esse corpo, que é o sangue. É? É o sangue que nutre desde o alto da cabeça até a ponta do pé. Ele vai nutrindo, alimentando, santificando. Assim é o Espírito Santo na vida da igreja. Ele circula por todo o corpo, nutrindo, alimentando e santificando para a glória do nome do Senhor. Uma das doutrinas maravilhosas, essa doutrina não é da Igreja Cristã Maranata, diga-se de passagem. É uma doutrina bíblica que está lá para todo mundo, para quem quiser, né? Nós simplesmente fazemos uso. A cada dia, nós valorizamos a igreja como um corpo. No corpo, nós somos mais do que vencedores. Deus não olha para o membro. O membro não tem vida fora do corpo. E nós temos aprendido que a salvação, ao contrário do que muitos pensam, ela só se dá no corpo. Não existe vida fora do corpo. Se eu cortar esse dedo aqui e lançar fora, ele vai ter vida por alguns minutos aqui, daqui a pouco está roxeando e ele morre. E é por isso que a cada dia mais nós valorizamos a nossa igreja da qual nós pertencemos. A igreja visível e a igreja também invisível, que será arrebatada para a glória do nome do Senhor, né? Então, o sangue é o Espírito Santo agindo na vida da igreja, que é o corpo de Cristo. Jesus, o cabeça. O corpo obedece ao comando do cabeça. Tudo que o Senhor manda, tudo que o Espírito Santo determina, a igreja obedece, porque ela é um corpo vivo, um corpo que tem vida, um corpo que reage, né? Ela tem sinais vitais na sua vida. Nós poderíamos também aqui destacar uma doutrina, que é a maior doutrina da Bíblia. Poderia dizer isso sem nenhum receio. A maior doutrina bíblica é o poder do sangue. O poder do sangue de Jesus. Nós vemos essa doutrina desde Gênesis a Apocalipse. É como se fosse um fio de escarlate que sai ligando de Gênesis a Apocalipse essa doutrina. Quando o homem desobedece a Deus, quando ele peca contra o Senhor, o homem viu que estava nu. E o que Deus faz? Ele sacrifica um animal e ele veste o homem para cobrir a sua nudez. Em Apocalipse, no último capítulo da Bíblia, 22:14, diz assim: bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. O que nos dá direito, o que nos dá acesso à presença de Deus é o poder deste sangue. No passado, o culto levítico, né? Ninguém se apresentava a Deus sem o sangue, porque a Bíblia nos afirma que sem derramamento de sangue
não há remissão. E a palavra de Deus, ela nos dá esta autoridade, esta ousadia. Quando a palavra de Deus diz assim, que nós devemos entrar além do véu com ousadia pelo sangue de Jesus. Nós temos acesso à presença do nosso Deus, não pelo nosso mérito, não pela nossa justiça, mas pelo sangue de Jesus, nós entramos além do véu e temos acesso à presença do Pai novamente. Louvado seja o nome do Senhor. Temos aprendido a respeito do que é salvação, né? Sabemos que a palavra de Deus nos afirma que a salvação, ela é uma eleição. Ela se dá através de um chamado que vem de Deus, de um ato que vem desse Deus. E também ela é um processo. O processo é em santificação. Salvação é um ato da soberania de Deus. A Bíblia diz que nós somos salvos pela graça. Pela graça sois salvos, segundo Efésios 2:8. Pela graça sois salvos, por meio da fé, isto não vem de vós, é dom de Deus. Deus escolhe, Deus elege, Deus chama, e o homem tem o livre-arbítrio de aceitar ou rejeitar o chamado à eleição. O processo é em santificação, segundo está escrito na primeira carta de Pedro, capítulo 1, verso 2, que diz, eleitos, segundo a presciência de Deus Pai, em santificação do Espírito e para a obediência e aspersão do sangue de Jesus. Poderíamos falar um pouco também a respeito de fé. Nós estamos vivendo um momento onde o Senhor Jesus disse certa vez, quando vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Estamos vivendo uma crise de fé, onde o homem atribui as suas vitórias, as suas conquistas, a sua fé. Mas é uma fé intrínseca, é uma fé interior, que emerge do homem. E nós sabemos que esta não é a fé verdadeira. A fé é um firme fundamento. A palavra de Deus diz que a fé, ela é um firme fundamento. Por quê? Porque ela vem da eternidade. Ela passa pelo nosso tempo e nos resgata. A fé que vem do homem morre com ele e vai com ele para a sepultura. Então, a fé não é um firme pensamento, não é um pensamento positivo, né? Muitos atribuem isso à fé. Alguns até ilustram, né? Esse assunto com o goleiro. Ele está lá no gol, ele faz lá o, né, as suas orações e tudo mais, ele crê que ele vai defender, mas quem vai bater o pênalti também acha que vai fazer o gol. Isso não é fé. Nós temos aprendido que a fé, ela é viva, ela é geradora, ela vem de Deus. Por quê? Porque na carta de Judas diz o seguinte, que a igreja deve batalhar pela fé, uma vez que foi concedida aos santos. A mesma fé que o apóstolo Paulo, vivendo os seus últimos momentos, ele disse assim, eu combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé que um dia eu recebi. A fé, ela vem de Deus, louvado seja o nome do Senhor. Aprendemos também a respeito de um assunto que nos trouxe muita alegria, a respeito dos dois universos, o universo criador e o redentor. O universo criador é esse qual nós vivemos, onde estamos cercados por quatro medidas: comprimento, largura, profundidade e tempo. São essas quatro medidas que o homem, ele está dentro delas. Tudo que ele faz está dentro dessas quatro medidas, que não transcende. Boas ideias, intelecto, boas intenções, tudo que ele fizer vai ficar aqui. Mas há um recurso que nós chamamos de quinta medida.
A Bíblia não fala de quinta medida propriamente dito, né? Mas para nós entrarmos nesse universo chamado Redentor, que é eterno, que é o tempo do Kairos, o tempo eterno de Deus, e sair do tempo Cronos, há um recurso. Jesus disse assim: eu sou a porta. Quem entrar por mim, salvar-se-á. É a quinta medida. É uma medida que vem da parte de Deus, que vem de cima, e só através dela o homem pode alcançar o projeto, o homem pode alcançar aquilo que Deus deseja dele através dessa quinta medida, que também nós podemos qualificar de revelação. Revelação é luz, né? É a luz. Jesus disse assim, né? Eu sou a luz da vida. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Em João diz que nele estava a luz, e a luz era a vida dos homens. Então, e o texto que foi lido aqui pelo pastor Jackson, né? Ele abriu aqui com o texto de Salmos 36:9. Na tua luz veremos a luz. Ou seja, na revelação do Espírito, nesta quinta medida, nós veremos a luz eterna do Senhor, louvado seja o seu nome. Meus irmãos, nós não poderíamos deixar de falar também, o pastor Fábio já falou aqui, mas a respeito do nosso nome, né? Maranata, que quer dizer o Senhor vem. Não é apenas o nome da Igreja Cristã Maranata. Não é apenas um nome, isso já deixou de ser um nome para nós, mas é um grito de alerta. Um grito de alerta para todos aqueles que precisam ouvir: o Rei vem, o Senhor vem. Estamos vivendo um momento bíblico, profético, chamado breve, onde em Apocalipse faz muitas menções: eis que cedo venho, eis que venho sem demora. As coisas que brevemente haverão de acontecer. Então nós estamos vivendo esse momento profético que antecede a volta gloriosa do Senhor Jesus. Esse é o momento que nós estamos vivendo, e Deus tem nos convocado, tem convocado um povo, né, para dizer que o Rei está próximo, Jesus breve vem para buscar a sua igreja, e nós estaremos com Ele para todo sempre na eternidade. Louvado seja o nome do Senhor. Maranata é para nós uma palavra de esperança. Muitos estão em lutas. Às vezes o lar em dificuldade. Às vezes é o desemprego. Às vezes uma enfermidade. Mas para cada situação, a palavra Maranata soa para nós como uma grande esperança. É quando nós chegamos para um irmão que está sofrendo, dizendo: meu irmão, Maranata, ele vem. Ele vem em breve. Ele não demora. Ele virá em breve para buscar a igreja. E diz a palavra que ali não haverá mais pranto. Ali não haverá mais dor. Ali não haverá clamor. Ali não haverá morte. Porque até das nossas lágrimas, o nosso Deus enxugará do nosso rosto. Louvado seja o nome do Senhor. Maranata é um grito. Estamos comprometidos com esta responsabilidade de dizer ao mundo, de dizer a todos aqueles que nos cercam, que Jesus vem em breve para buscar a sua igreja, da qual nós fazemos parte. Nós não somos a única igreja que será arrebatada, com certeza, mas nós temos uma responsabilidade de dizer aos nossos familiares, de dizer aos nossos amigos, de proclamar ao mundo inteiro de que Jesus breve vem para buscar a sua igreja, e nós devemos estar preparados. Certa vez o Senhor virou para o seu povo Israel e disse: prepara-te, ó Israel, para encontrares com o Senhor. Israel não se preparou. Veio o Senhor, veio para os que eram seus, e os seus não receberam, muito antes pelo contrário, crucificaram ao Rei da Glória. Israel dormiu com relação à profecia, Israel falhou
com relação ao projeto de Deus de apresentar o Messias ao mundo. Mas a palavra de Deus, ela se estendeu até nós. Ele veio para os que eram seus, e os seus o rejeitaram. Mas a boa nova é, mas todos aqueles que creram, ele deu-lhes o poder de serem chamados filhos de Deus. Esta bênção se estendeu até a vida da igreja. E nós, meus irmãos, nós não podemos falhar, né? A Bíblia nos afirma que os dias que nós estamos vivendo são como os dias de Noé. Casavam-se e davam-se em casamento, comiam, bebiam, festejavam. E Noé ali, né, 100 anos, ele levou para construir a arca. Poderia ter chamado a atenção de muita gente, mas ninguém deu crédito, ninguém deu valor. E diz a Bíblia, até o dia em que Noé entrou na arca e fechou-se a porta, assim será também a vinda do Filho do Homem. Ele virá. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Que fique essa palavra para os nossos corações, que Deus assim nos abençoe através da sua palavra. Queremos agradecer ao pastor pelas palavras e convidar mais uma vez o grupo de louvor para nos brindar com uma apresentação. Neste momento, convidamos o pastor Rogério Correia para fazer o uso da palavra, trazendo-nos uma oração e concedendo a todos nós uma bênção.
Nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Convidamos nesse momento os irmãos a estar de pé, à mesa. Nós vamos fazer uma oração ao Senhor, pedindo já ao Senhor uma bênção em favor dessa sessão, para que Deus possa já abençoar as nossas vidas e este local. Graças te damos, ó Pai. Senhor, nós clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus. Quando, Senhor, nós apresentamos diante do teu altar este momento, Senhor, aonde diante de ti estamos aqui glorificando o teu nome. Porque um dia, Senhor, tu fizeste um chamado às nossas vidas. Nós te louvamos, ó Pai, pela oportunidade de estarmos na tua presença nessa noite para adorar e glorificar o teu nome. Pelo teu grande amor em favor das nossas vidas e de cada um aqui presente, Senhor. E nós já levantamos, ó Pai, um clamor em favor desta casa, ó Pai, em favor de todos os vereadores, de todos aqueles que trabalham nessa casa, Senhor, pedindo, Senhor, que a tua mão de poder esteja estendida sobre os seus lares, sua família. Lembramos ali, ó Pai, de todos os vereadores, também, Senhor, do presidente dessa casa, pedindo, Senhor, que a tua mão de poder, Senhor, venha estar sobre a vida dele, Senhor, e que essa casa, ó Pai, aonde, Senhor, tu tens abençoado, aonde, Senhor, tu tens dirigido e conduzido, Senhor, com mão forte, pedimos, ó Pai, que todas as leis, ó Pai, aqui, possam ser conduzidas e dirigidas por ti, Senhor. Pedimos a tua bênção sobre este local, sobre as nossas vidas, sobre a vida de cada um. Nós oramos assim em nome de Jesus. Amém. E que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, o amor de Deus e Pai, e as doces e santas ternas consolações do Espírito Santo do Senhor, repouse, ó Pai, sobre as nossas vidas, sobre o teu povo, até a gloriosa volta do Senhor Jesus. Amém. Obrigado, pastor Rogério, pela bênção. Lembramos que esta sessão solene está sendo transmitida ao vivo e será reprisada no próximo domingo, dia 27, às 23 horas, nos canais 14 da NET 19 da BTV. Pode ser assistido em desktops, notebooks e dispositivos móveis com sistemas Android e iOS. Também disponível no site da Câmara, www.camarablu.sc.gov.br. E foi assim, senhoras e senhores, que a Câmara Municipal de Blumenau prestou singela, porém justíssima, homenagem aos 50 anos de ministério da Igreja Cristã Maranata no Brasil. Queremos agradecer imensamente a presença de todos. E para o encerramento dessa sessão solene, ouviremos mais uma vez o grupo de louvor regido pelo Sr. Felipe de Alcântara. Enquanto já nos cumprimentamos e despedimos-nos e declaramos assim encerrada a sessão solene comemorativa aos 50 anos de ministério da Igreja Cristã Maranata no Brasil. Uma boa noite a todos. Fiquem com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Não, pode, só pra... Obrigado, acho que eu estou atrapalhando. Mas é que depois da canção, eu gostaria de convidar todos vocês, aí não sei como nós vamos fazer, para a gente ficar aqui fora, e eu quero entregar uma moção de louvor, né, os 50 anos da Igreja Cristã Maranata, foi aprovada por unanimidade por esta casa, e como eu disse, fica registrado nos anais da história aqui de Blumenau. Por favor.
viajante em noite escura, vai procurando a luz. Assim minha alma Deus procura, pois Ele me conduz. É certo que provado sou pelo caminho a prosseguir, porém eu sei que tu bem perto estás. Quando hei de ir, Senhor, não sei. Para o teu santo lar, sinto, porém, tua voz chamar. Em breve partirei.